Eu sei, é complicado. Talvez você tá cansado, tá cansada de ficar se arrastando aí para fazer vendas como afiliado. Aí do nada você vai no Instagram de uma pessoa que tem resultado, que você acompanha ela para poder te motivar, que você acompanha ela para ver que ela consegue, então você pode conseguir. Mas você percebe que aquela pessoa não tá lá trabalhando, ela tá viajando, ela tá andando de ônibus, ela tá andando de carro, ela tá passeando, enfim, ela tá fazendo alguma coisa que não está trabalhando. E o que é que ela faz? Ela faz questão de printar um monte de comissão e postar, e você fala: Putz, o que é que eu tô fazendo de errado? Que essa pessoa tá botando vários resultados à mostra e eu simplesmente tô aqui horas e horas na frente do celular, vendo diversos vídeos no YouTube, comprando curso e não consigo ter o mesmo resultado que aquela pessoa consegue. Será que o problema está em mim? Será que o marketing digital não é pra mim? calma, que eu sei o que você está passando. Eu já fui iniciante. E acredite se quiser, eu já tive esse mesmo pensamento e hoje eu sou o cara do outro lado que você também vai ser. Hoje em dia eu sou a pessoa que eu posso estar viajando, eu consigo ganhar comissões, eu posso estar passeando, cai comissões para mim. Então eu cheguei do lado de cá, mas eu já estive do outro lado também. E eu vou falar para você o que que eu fiz diferente, o que que a gente que vende de verdade faz diferente para conseguir resultados de verdade, mesmo quando a gente está fazendo outras coisas. Então eu estou, puxa a vinheta. Fala aí, muito prazer, sou o Cleison Almeida, dono desse canal maravilhoso de marketing digital, onde a gente está produzindo muito conteúdo para ajudar o máximo de pessoas. Então, logo no início do vídeo, eu vou pedir para você deixar o like, vou pedir para você se inscrever nesse canal também, porque eu estou produzindo muito conteúdo, e logo no início do vídeo eu vou meter essa, logo no início do vídeo. O pessoal do meu canal tá falando que quem vem aqui nos comentários e comenta a seguinte frase: Cleison, agora eu vou fazer do jeito que você ensinou. Quem vem e comenta essa frase realmente faz, o pessoal do meu canal falou que semana que vem vende. E quando começa a vender, não para mais não. Começa a vender e não para mais, né? E outra coisa, o primeiro link na descrição é um curso absolutamente gratuito, totalmente grátis, não vou te cobrar nada por ele. Só você clicar aqui no primeiro link e pegar esse curso gratuito, tá bom? Mas bora aqui pro conteúdo, tá? Provavelmente você acompanha alguém ou acompanha muitas pessoas aí que faz diversas vendas como afiliado. E você percebe que essa pessoa não fica fazendo postagem, essa pessoa não fica só oferecendo produto, e mesmo assim essa pessoa está trazendo resultado para ela. Eu já falei sobre o modelo de venda, já falei diversas vezes aqui no meu canal, mas eu sei que muita gente que chega no meu canal é iniciante, e muita gente também que acompanha os meus vídeos também é iniciante, no caso, assim como você que está me assistindo do outro lado. É um iniciante, então você não sabe da forma correta de como começar no mercado digital, como que funciona a venda, o processo, o modelo para ter resultado de verdade. Então você está bem confuso, está bem confusa nessa parte aí. Então eu vou te explicar aqui, vou falar o que que a gente faz, o que que vocês não fazem e o que que vocês fazem que a gente não fazem, beleza? Primeira coisa que um afiliado iniciante tem que pôr na mente é que ele está muito querendo fazer a primeira venda para saber se é verdade. Ele quer muito fazer venda de imediato. E quando o afiliado iniciante quer fazer venda de afiliado rápidas, ele já meio que foge do padrão de uma pessoa que quer ter resultado de verdade. Suposição: hoje eu vivo através da internet, e assim como eu, outras pessoas que vivem da internet, independente da estratégia que a gente vai fazer, a gente vai ter uma estrutura para fazer vendas. Estrutura para fazer vendas. Mas Cleison, isso é muito clichê, Cleison. Vejo que muitas pessoas falam: ah, você tem que montar estrutura, mas nunca que fala o que é essa estrutura, como é que funciona essa estrutura. Calma, que eu vou falar aqui agora, tá bom? Para você fazer vendas como afiliado, existem sim, como eu falei no início do vídeo, estrutura para venda. Você tem que ter duas coisinhas: são tráfego e conversão, duas coisas que tem que trabalhar junto. Tráfego é onde está todas as redes sociais, todos os locais que você produz conteúdo, joga anúncios patrocinados. E locais de conversão são locais onde tem lista de clientes. Você pode montar uma lista de clientes no e-mail marketing, no WhatsApp, no chatbot, em vários locais. Uma lista de clientes para você perseguir através de anúncios. E outros locais aí que eu não estou falando aqui no vídeo. Ah, eu espero de coração que você esteja, no mínimo, anotando o que eu estou falando aqui, tá? Porque eu quero que você saia desse vídeo já entendendo o que você deve fazer para começar a vender aí a longo prazo e ter resultados assim de verdade, assim como a gente tem. Não fazer uma venda na sorte, depois desistir, depois voltar de novo. Eu quero que você faça o negócio funcionar de forma correta. Então eu quero que você entenda que a gente que vende de verdade, a gente tem essa estrutura.
E quando a gente tem essa estrutura, que a gente alimenta essa estrutura, você viu que tem um local de tráfego e um local de conversão, a gente monta locais de tráfego, tanto no orgânico, tanto no tráfego pago, para trazer pessoas, para a gente alcançar pessoas, para que a gente possa vender para essas pessoas, quando essas pessoas chegam na nossa lista. E quais são a forma de crescer no orgânico? A gente produz conteúdo e bota lá, e fica um conteúdo que sempre vai alcançar pessoas. Suposição, esse vídeo que eu estou gravando, nesse exato momento ele está trabalhando para mim. Ou seja, eu montei esse vídeo única só vez e ele está trabalhando para mim. Ele pode alcançar pessoas, mandar pessoas para o meu funil e vender para as pessoas. Um perfil de nicho que eu criei, que eu lancei uns conteúdos lá. Esses conteúdos podem alcançar pessoas, mandar para um local de conversão. Que inclusive ontem eu postei um vídeo onde eu falo de vendas no automático. Eu falo que o local de conversão é automático. Se você quiser conferir esse vídeo, tá aqui na descrição, para você quer entender mais sobre as vendas aí. Então, basicamente, a gente todos os dias vai plantando uma sementinha para que a gente possa colher todos os dias frutas. Suposição. E o afiliado iniciante, não, ao invés de ele querer plantar a semente, ele está comendo a semente antes de plantar, então ele não come nem o fruto e não come nem a semente. Peraí, não come nem a semente? Errei. Conclusão, ele não come a fruta. Basicamente quem quer ter resultado rápido, ao invés de montar a própria estrutura, começar a estudar quais formas de montar a estrutura, começar a estudar quais formas de fazer vendas, o que que eles fazem? Eles começam a quê? A fazer spam em grupo Facebook, fazer spam em comentários do YouTube, falar para as pessoas que nem conhece, falar para as pessoas que ela nunca agregou a nada, falar que tem um curso ali que quer vender, falar que tem um produto ali que quer vender, que tem uma coisa que é muito boa. As pessoas não querem isso, as pessoas querem consumir conteúdo, por mais que elas pensam que não, mas elas querem consumir anúncios patrocinados. As pessoas, elas querem alguma coisa e você precisa ter uma estrutura. Você já ouviu uma frase? Ao invés de você correr atrás de borboletas, por que você não monta um jardim? No assunto aqui das vendas pela internet, a nossa estrutura pela internet é um jardim. O que que é a minha estrutura hoje na empresa Clayson Almeida, na minha empresa Rotina de Sucesso? Eu tenho Instagram de vendas, tenho canal no YouTube, tenho listas de clientes através do e-mail marketing, tenho lista de clientes no WhatsApp, tenho automação para vender para essas pessoas que já estão em minhas listas. Então, você vê que eu estou com uma estrutura pronta, eu tenho pilares prontos. E para você que é iniciante, obviamente, você não vai começar do nada com estrutura. Putz, eu estou com uma baita de estrutura aqui. Tem como você montar uma estrutura sendo afiliado sem precisar trabalhar com muita produção de conteúdo, sem precisar ter estrutura própria. Que no caso você utilizando o Isca Digital, que também tem um vídeo aqui na descrição onde eu falo mais sobre esse assunto. E o nome desse vídeo é como divulgar o link da forma correta. Nesse vídeo eu falo a melhor forma para você divulgar o seu link, para você começar de forma correta. Então você, eu quero que você sente agora e analise quais são as coisas que você está fazendo para vender como afiliado, quais são os passos que você está tomando. E pensa, esse passo que eu estou tomando vai me beneficiar daqui 10 dias, vai me beneficiar daqui 15 dias, 20 dias? Se não, sai dessa e parte para outra. Porque depois que você começar a produzir para você mesmo, começar a produzir para fazer vendas, independente que você apareça ou não, esses conteúdos, esses anúncios, essa lista de clientes, ela vai começar a girar e você pode estar fazendo outras coisas e você vai estar fazendo vendas sem ficar se matando para vender. Você somente vai montar a estrutura e vai alimentar essa estrutura para que você possa colher frutos. Então, basicamente é isso daí, tá? Então eu fico feliz em compartilhar mais um vídeo com você, de coração mesmo, que eu estou produzindo esses conteúdos. Então eu vou pedir mais uma vez para você deixar o like, vou pedir para você comentar nesse vídeo caso você não tenha comentado a frase que eu pedi para você comentar. E lembrando mais uma vez, o curso grátis está no primeiro link na descrição. Segundo link na descrição é um link secreto, tá? Mentira, não é secreto não. É o Rotina de Sucesso 2.0, que é o meu treinamento superior, onde eu literalmente pego pela mão e te mostro o que realmente você tem que fazer para vender de forma correta, para ter resultados de verdade no mercado digital. Então é isso, nos vemos nos próximos vídeos, a gente está sempre produzindo o máximo de conteúdo. E falou e até mais.